Eu não aguento esperar mais um segundo sequer. Hey! Sejam bem-vindos a mais um unboxing que dessa vez eu tive que fazer uma pequena pausa agora porque eu não tô acreditando que isso finalmente chegou. Mas era o tão esperado unboxing que todos vocês aguardavam há séculos, há décadas. E vocês não fazem a menor ideia de o quão ansioso eu estou para abrir esta caixa. Bom, vamos começar aqui, primeiramente, dizendo que isso que está aqui dentro é o que vai mudar o rumo do canal para todo o sempre. Vocês não fazem ideia do que tem aqui dentro ainda, mas tenho certeza que quando vocês verem, isso vai explodir a mente de vocês. Bom, estou preparado dessa vez, eu nunca precisei disso, mas parece que dessa vez eles vieram uma caixa enorme, então eu vou precisar de um estilete para abri-lo. Cara, eu tô tão ansioso para abrir isso daqui que eu já estou algumas horas sem ter aberto, sem ter mexido nisso, sem abrir isso. Então, eu espero que vocês sejam tão pacientes quanto eu fui para poder esperar alguns segundos enquanto eu abro. Enquanto eu tô abrindo, eu quero dizer que isso tudo aqui é graças a vocês. Se não fosse por vocês, eu não teria chegado aonde eu estou agora, abrindo uma caixa de papelão com um estilete de 4 lâminas que eu tenho desde a 8ª série. Meu Deus do céu, eu sou do tipo de pessoa que não gosta, quer dizer, que não gosta de estragar a caixa, gosta de conservar a caixa, mas às vezes eu não tô nem aí pra isso, eu só quero abrir logo isso. Meu Deus, eles fizeram um ótimo trabalho com lacre, eu tenho que dizer, isso daqui tá muito bem fechado. Meu Deus, eu poderia muito bem cortar o vídeo agora e só voltar quando eu tivesse aberto isso, mas eu quero mostrar pra vocês a experiência completa. Eu abri, ok, eu abri. Senhoras e senhores, vou colocar isso aqui do lado, checar se tá tudo enquadrado. Beleza, tá aqui enquadrado, perfeito. Ok, eu não quero perder esse momento de jeito nenhum. Quero botar isso na câmera, então só vou confirmar mais uma vez se tá enquadrado. É, eu ajustei um pouquinho o enquadramento, eu devo ter bagunçado um pouco, mas enfim, aqui está, que vai mudar completamente o rumo de nossas vidas daqui pra frente, principalmente o rumo do canal. E vocês fizeram isso, foi graças a vocês que eu estou aqui agora abrindo essa caixa de papelão com conteúdo dentro que vai mudar a história do canal. Cara, eu tô tão ansioso, mas tão ansioso pra poder finalmente pôr as mãos no meu batedor de ovos! Mas ok, chega de piadas. O que temos pra esse vídeo de fato é, na verdade, isso aqui. É um agradecimento a todos vocês, principalmente a todos vocês que me ajudaram durante todos esses meses, para podermos então atingir a meta e poder comprar um 2DS, um 3DS, seja lá o que for. Eu peguei o que estava mais em conta, que fosse suprir as minhas necessidades, e aqui está, em minhas mãos, o New 2DS XL. Eu me afastei um pouco do microfone agora, vou falar então, o New 2DS XL. Ele é lindo, eu ainda nem sequer abri ele, mas eu fiquei vendo vídeos dele literalmente por meses, só pra ficar vendo ele e imaginar ele nas minhas mãos. E esse cara, ele é lindo. E graças a vocês, eu agora vou poder fazer gameplay de 2DS ou 3DS pro canal. Inclusive, eu ainda não pensei bem nos jogos que eu vou trazer, mas Persona Q é muito provável que... Eu não vou falar nada, tá? Enfim, vamos abrir ele. Eu não sei fazer unboxing, tá? Vocês já sabem disso. Eu tô numa posição aqui muito desconfortável porque eu tenho que ficar... Eu vou, na verdade, trazer o microfone pra cá, e assim eu posso pelo menos ver o enquadramento pelo menos um pouquinho melhor, e eu vou tentar abrir isso daqui agora. Os 2DS, os consoles da Nintendo não tem lacre, até onde eu saiba, as caixas, então, é, vai ser muito fácil de abrir isso sem um estilete nem nada. Eu já abri, eu já estou tocando nele, minha nossa. Será que é mais pesado do que parece? Eu tô tentando passar as especificações que um cara de unboxing passaria, mas eu não sou tão bom quanto esses caras, então vamos só fingir que eu sei. Bom, tá aqui. A coisa mais importante dele é isso aqui. Esse amiguinho aqui, o carregador, que eu nunca tive um console da Nintendo antes, a não ser, a não ser o Wii, mas nenhum portátil da Nintendo, eu nunca tive um 3DS, um 2DS, e sempre me disseram que o problema com os 3DS é que não vinha um carregador nele. Então, hey, sejam bem-vindos a uma... Não, agora nós temos um carregador no New 2DS XL. E não só isso, mas também nós temos um pedaço de papelão. Bom, aqui está o console.
Eu vou abrir ele já já, mas antes eu queria mostrar pra vocês que não veio apenas isso, mas também veio algo incrível que vocês já estão vendo há um tempão, que é o novo jogo do Yo-Kai Watch. Na verdade é o Yo-Kai Watch 1, mas na verdade também é um pedaço de papelão que eu só colei pra poder parecer que tinha um Yo-Kai Watch, então não veio. Basicamente esse aqui é um New 2DS XL já modificado, então eu não vou ter que comprar jogos graças a Nix por causa disso, então... Eu vou poder trazer o que eu bem entender para vocês. Vejam só pra ele, eu nem acredito que eu tô tocando nisso, cara. Ainda tá fora de mim que eu realmente estou tocando em um New 2DS XL. Mas parece que é verdade, eu vou abri-lo aqui. Ai meu Deus, olha só pra isso. Eu tô muito sem graça com o tamanho da tela. Nos vídeos que eu via, ela parecia grande, mas aqui pessoalmente ela é maior ainda. E eu não sei quanto a vocês, mas eu tô muito animado. Eu tô muito ansioso pra... apertar logo o botão start, mas como vai ter unboxing no título do vídeo, então acho que eu posso mostrar pra vocês as especificações. Aqui tem a paradinha de carregar, aqui tem os botões, blá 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 blá. Stylus tá bem aqui, como é que eu puxo a stylus assim? Ela é muito legalzinha, tá? Eu falo que todos os caras em review de New 2DS XL fazem, falam a stylus é muito pequena, mas enfim, vamos ligar o console. É assim que liga, né? Como é que liga você, amigo? Tá, tem um botão aqui, não é o start. My bad, eu nunca tive um console da Nintendo portátil antes, mas aqui está. Eu vou tentar bloquear a propaganda da loja onde eu comprei, porque, bom, eu não estou sendo patrocinado nem nada, mas aqui está. Você deveria ligar ou você está sem bateria? Acho que você está sem bateria. Esse foi um unboxing do New 2DS XL. Eu não tenho a tomada certa para o carregador, então adivinhem quem vai ter que ir na rua comprar a adaptação? Então é isso, espero que vocês tenham gostado muito, muito obrigado mesmo para todos que apoiaram comprando as artes no estilo de Persona 5, me apoiando na Twitch também, dando subscriber e donate. Todos vocês ajudaram a isso se concretizar. Então aguardem para mais gameplays de Yo-Kai Watch de outros jogos também, com certeza, no canal.